Não me leve a mal, porque eu tenho que falar pra você. Você quer ver o meu Bilal? Você não tem vergonha na cara, não, de encarar os outros pra fazer essa pergunta? Não, por quê? Não tem. O que que tem demais? Qual a idade do senhor? O senhor tá me perguntando isso? Minha filha, eu sou velho, mas tenho Bilal também. O que que você acha, que eu não tenho Bilal, eu? Ué, guarda na tua casa, não precisa... Não, não, aonde eu vou ele vai comigo, minha filha, ele é tão bonitinho. Ele tava meio cabeludinho. Você chamou a polícia? Mas por causa de um Bilal? Fica com... Achei aqui, meu cachorrinho. O Bilal é meu cachorrinho. Esse Bilal é bonito. É? É? Você gostou desse? Meu amigo, boa tarde aí. Boa tarde. Beleza, tudo bem? Tudo bom. Posso mostrar meu Bilal pra você? Como assim, meu amigo? Ai, meu Deus do céu. Meu Bilal. Você nessa idade aí querendo mostrar o Bilal pros outros. Não, eu vou mostrar, bicho. Não, eu vou tirar o Bilal pra fora aqui e vou te mostrar. Eu vou mostrar o Bilal pra você. Eu vou mostrar. Ó, meu Bilal aqui, rapaz, meu cachorrinho. Dá licença, meu. Você tá de brincadeira. Meu cachorrinho, quer levar meu Bilal, meu? Ó, tá afim de levar meu Bilal, tá? Tá afim? Eu mando meu Bilal em você, quer? Eu mando ele pra você, quer? Quer meu Bilal? Quer? Meu amigo, tudo bem? Tudo bem? Prazer. Eu queria pedir um favor pra vocês. Vocês ouviram o que vai acontecer. Favor, assim, meio íntimo meu, né? Eu queria ver se você podia concordar aí. Pode ser? Pode. Pode? Pô, legal. Eu posso mostrar meu Bilal pra você? Não. Hã? Não. Por que não? Não. O que que tem? Não, você tá doido? Se eu não mostrar meu Bilal pra você, eu fico doente. Eu vou mostrar meu Bilal. Eu vou mostrar. Eu vou mostrar. Eu milagre. Milagre que eu vou mostrar. Eu vou mostrar meu Bilal. Eu vou. Você vai pegar meu Bilal na mão. Você vai pegar meu Bilal. Olha meu Bilal aqui, meu cachorrinho, rapaz. Oi, meu cachorrinho Bilal, rapaz. Eu só quero o outro, né, bobão? É? Pessoa, né? Que o quê, rapaz?